Olá meninas, tudo bem com vocês? Como vocês estão? Seja bem-vinda ao meu canal, aqui é a Rose Vieira que está falando. Vão se inscrevendo, já deixa o like aí pra mim, pra acompanhar todos os meus vídeos. E hoje é dia de quê? Dia de abrir caixinha, gente! Chegou mercadoria! Eu sei que vocês adoram ver o que chegou dentro das caixinhas, né? Tem muita coisa legal aqui. Eu quero que vocês comentem o que vocês gostam, tá? Chegou produto de cabelo também, mercadoria que eu vendo. Vamos acompanhar aqui comigo as coisas que chegaram? Vamos lá. Bom, então vamos começar, né? Vamos começar aqui, gente. Ó, vou começar com o quê? Chegou uns produtinhos de cabelo, que é pro salão. Se aí na região de vocês vendem esses produtinhos, vocês me falam, tá? Que é um produto reconhecido assim, sabe? Todos os cabeleireiros conhecem, porque é ótimo. Que é a linha Aneto. Quem conhece a Aneto? Quem conhece a Aneto, deixa aí. Fala, eu conheço, já usei, tá? Quem conhece, escreve aí que já usou. O que achou, tá? O que achou? Olha aqui. Chegou uma caixa cheinha de Aneto Living. Olha, gente. É maravilhoso esse living. Por que que eu comprei tanto living? Por que, Rose, você comprou tanto living assim? Porque eu vendo muito living. Porque vende muito isso aqui. Gente, esse produto ele serve tanto para cabelos, para todo tipo de cabelo, vamos dizer, né? Ele não pesa, não deixa aquele cabelo pesado, ele ajuda a diminuir aqueles frizz, dá maciez ao cabelo. Eu sempre coloco um aqui na bancada, sabe por quê? Eu passo quando eu finalizo o cabelo das clientes. Elas falam, Rose, o que que você passou no meu cabelo? Que é tão cheiroso. Ai, como ficou gostoso. Eu falo, é Aneto. Então, gente, eu falo já, né? Então eu coloco ali pra usar. E também já faço a propaganda, né? Já faço propaganda que eu vendo. Quem compra uma vez, compra direto. Agora eu quero que vocês escrevam aí se você já usou, se você gostou ou não, tá? Quero saber a opinião de vocês aí também. E também eu comprei, pessoal, essa linha aqui, ó. Pra cachos, é uma linha nova também da Aneto, ó. Pra cabelos cacheados. Que eu vou estar fazendo hidratação aqui nos cabelos cacheados, ó. Esse é o shampoo e esse aqui é a máscara pra cabelos cacheados aqui, né? É, então vou estar fazendo hidratação nutritiva com óleo de. Ai, meu Deus! Com óleo do quê, gente? Com óleo de quê? Por óculos? Com óleo de tamanu. Olha, óleo de tamanu, gente. Olha aqui que beleza. Olha, sinceramente, eu ainda não usei. O que vocês me sugerem? Tá fazendo uma resenha, hã? Desse kit aqui no cabelo cacheado? O que vocês acham que eu devo fazer? E tá postando aqui no canal pra vocês estarem vendo. Legal, né? Acho que eu vou fazer, hein? Vou fazer uma resenha desse Aneto Cachos. Bom, então com esses Anetos, deixa aí, gente. Senão tem muita coisinha aqui. Ó, chegou essas sacolas de produtos que eu vendo também. Vamos lá, deixa eu abrir aqui. Opa! Vamos lá, ver o que chegou. Esses daqui são produtos da Abelha Rainha, gente. Da Abelha Rainha. Vamos lá. Chegou shampoo escurecedor de cabelo. Vou colocar aqui pertinho pra vocês verem, ó. Escurecedor de cabelo. Que ajuda a escurecer os cabelos, grisalhos e tal. Sabonete íntimo. É maravilhoso esse sabonete íntimo. Tá dando reflexo aqui, gente, que é a luz. Essa aqui é uma água perfumada. Ela é antibacteriana, gente. Olha. Ela elimina também o vírus. O vírus famosinho. Ele elimina também. Você pode. Então, eu comprei isso aqui, ó, pra espirrar aqui nas bancadas, em tudo aqui. É ótimo, gente. Ou até pra carregar dentro do carro, sabe? Você sai, espirra no calçado, assim, na que entra dentro do carro. Pra não levar nenhuma bactéria pra sua casa, né? Nenhum vírus, né? Temos um batom. Eu não vou abrir, gente, porque é de cliente, tá?
O que é meu aqui, lógico, que eu abro pra vocês estarem vendo. Esse aqui. Ah, esse aqui que eu comprei. É um gel, álcool gel. Esse eu vou abrir. Álcool gel é da Abelha Rainha de leite e mel. Vamos ver o cheiro, hein? Gente, que cheirinho gostosinho, cheirinho de mel. Ai, vamos ver se ele é bom, né? A consistência dele aqui, vamos lá. Ó, é bem prático. Ixi, gente, abri errado o negócio aqui. Vamos lá. Vamos já desinfetando tudo. Ó, igual que é forte o cheiro. Eu abri errado, gente. Era aqui, ó. É só apertar o botãozinho aqui, ó. A Rose abriu tudo. Eita, né? Não olha antes, né? Mas é só apertar aqui, ó. E colocar o álcool gel aqui, ó, pra não desperdiçar muito. O cheirinho é muito agradável, eu adorei. Cheirinho docinho, uma delícia, gente. Gostei muito mesmo. Temos aqui outro batom. Opa! Outro batom. Tem um aqui, esse branquinho aqui, ele é um protetor labial, viu, gente? Sabe o que ele faz, esse protetor labial? Ele deixa meio rosadinho a boca, assim. Você passa, não é como uma manteiga de cacau apenas. Ele dá uma rosadinha, fica tão lindo, fica os lábios assim, rosadinho, né? Então esse aqui é uma pessoa que comprou, que ela não usa batom. Ela não gosta de usar batom, mas com o frio vem ressecando muito os lábios dela. E ela tá usando, e ela me pediu um desse, porque eu tenho um aqui, gente. Eu tenho um aqui pra mim. Então ela passou, ela gostou. Ela disse, Rosa, quero um desse, é como deixa minha boca, eu não uso batom, mas deixa o lábio muito lindo. Daí eu falei, tá bom, pedi pra você. Aqui é um kit de amolecedor de rachaduras. Ó, esse aqui é um kit para os pés, pessoal. É um kit para os pés. É o seguinte, esse aqui, você vai colocar essa naquelas luvinhas de pé, pra fazer o pé. Você vai colocar esse líquido aqui primeiro, tá? Depois que você colocou, sabe, vai fazer, dar uma amolecida lá. Eu aconselho até dar uma lixadinha no pé também. Você vem com esse, é um fluido selador para os pés. Ele vai selar, ele vai fechar, sabe, o pé assim, pra evitar dar rachaduras, tá? É um kit de tratamento pra quem tem rachaduras no pé. Vamos lá, Abelha Rainha acabou-se. Vamos pro próximo. Vamos pra esse aqui, gente. Vamos ver o que é que veio aqui, nesse saquinho aqui. Ah, esse aqui é da Hiroshima, gente. Eu comprei um vestido pra mim, né? Sempre eu compro alguma coisinha pra mim, né? Eu sempre acabo comprando alguma coisinha pra mim. Ô, gente, se inscreve no meu canal. Quem tá aqui passando, que não é meu inscrito, se inscreve aí pra tá ajudando a Rose a ter mais inscrito, a subir aqui no YouTube. Porque eu quero... Tô levando isso como profissão, gente. Sério mesmo. Eu gosto muito de estar fazendo vídeo pra vocês. Por isso que eu gostaria muito que vocês se inscrevessem. Gente, olha o vestidinho. Que coisa mais linda. Vocês vão ver eu ainda com ele por aqui, hein? Olha aqui que coisa mais fofa. O tecido, ó. Todo listradinho. O tecido eu adorei. Olha, parece bem, bem levinho. Amei o tecido dele. Eu acredito que ele vai ficar lindo, porque eu adoro roupa listrada, gente. Adoro. Eu amo roupa listrada. E vamos para outras, pro outro saquinho. Será que vou ter que rasgar esse também? É sério, gente. Nossa, eu tô tão feliz. Nossa, que esses dias eu consegui mais uma etapa da minha vida, né? Consegui a monetização. Tô muito feliz. Tá me empolgando mais ainda pra estar fazendo vídeo pra vocês. Olha a moto passando. Tá dando barulho. Olha, gente, quem tem isso aqui em casa? Buchinha de tomar banho. Uma buchinha de tomar banho, ó, pra se esfregar as costas, né? Ele vai tomar banho, né? Quem não tem um companheiro pra ajudar. Então vamos lá, pessoal, vamos continuando aqui. Olha, veio também esse batedor de clara, de bolo, né? Olha que gracinha. Muito lindinho, né? Esse batedor... Isso aqui também é excelente, pessoal, pra tá fazendo batatinha chips, pra tá ralando também, aqui, ó, pepino, todas essas coisas assim, ó. É maravilhoso. O que mais, pessoal? Olha, esse aqui é um kit pra... com a dor de café. Olha como ele fica. Fica desse jeitinho aqui. Ele vem assim desmontado. É um kit de coador de café. Vamos lá. Ó...
Vai esfregar. Sabe o que é bom isso aqui, pessoal? Vocês colocam no cabinho aqui, esfregar azulejo. Sabe, vai lavar o banheiro, lavar a cozinha, assim, pra esfregar o azulejo. É uma beleza isso daqui, ó. Ele ajuda a tirar até aquelas gordurinhas que ficam impregnadas, sabe? Assim, na cozinha, assim. Ele ajuda bastante. Ó. Tudo, né? Eu acho que no alto. Eu prefiro mais a ele num azulejo, assim. E esse aqui, uma pedrinha sanitária. Olha só que legal, ó, pra pôr no banheiro. Essa aqui é de lavanda. Ela limpa e perfuma ao mesmo tempo, viu, pessoal? Bom, esse aqui foi isso. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Acabou-se. Só tem um saquinho. E vamos pra esse, gente. Esse aqui é legal demais. É Avon. Quem gosta da Avon? Hã? Quem gosta de produtos Avon? Eu adoro, gente. Eu não consigo parar de vender Avon. Porque... Tanto eu compro como eu vendo. Eu gosto muito dos produtos Avon. Vamos abrir aqui a caixa. Ai, gente, que dureza dessas caixas. Eu não peguei nada para abrir. Ai, pronto. Não vai dar certo. Saco bolha. Minhas crianças adoram esse saquinho bolha. Tinta. Que eu vendo muito essas tintas da Avon aqui. Elas são muito boas. São baratérrima. É super barato, gente. Barato mesmo. Essas tintas aqui. Tem dia de oferta, gente. Sai R$ 11. É muito barato. Às vezes você compra duas, tá mais barato ainda. Depende do ciclo, sabe? É o preço que ela tá. Mas é muito baratinho. Aqui mais outra tinta. Então eu comprei a número 77, que é o chocolate. Eu comprei a 81, loiro acinzentado, loiro claro acinzentado. O 573, ó, essa cor aqui é nova, viu? Da Avon, tá? É nova. É o castanho chocolate dourado. O castanho claro, eu pedi duas, que vende super bem. Vamos lá. Chegou um creme para o corpo. Daqui é venda. Foi cliente minha que pediu. O que mais tem aqui? Colônia Musk. Essa colônia Musk é muito gostosinha, gente, pro dia a dia. A fresh. Vamos lá. Máscara de tratamento, nutrição completa. Olha, olha aqui, gente. A Avon está inovando muito, viu? Na linha de pré-cabelo. Aqui, ó, creme para pentear também. Creme para pentear, ele tem enriquecido com óleo de argan e coco, ó. Viu? Os produtos para linha de cabelo é muito bom da Avon. Deixa um cheirinho muito gostoso. Ah, esses vidros vêm tudo aberto, né? As caixinhas. Depois cai, quebra. Olha, creme para os pés, noturno. Esse para usar à noite, tá? Ele é o noturno. Rolon é uma coisa também que eu vendo muito, sempre tem muito aqui no salão. Esses são os perfuminhos, são novos, tá? Da linha Avon. A embalagem é nova. Esse Faraway aqui, não, é campeão de venda. Vende muito bem. Passa, ah, é um perfume antigo, Faraway, não sei o quê. É antigo, mas a pessoa cheira, adora, gente. É muito bom. É maravilhoso o Faraway. Olha, sabonete íntimo, tá? Esse aqui é um gel para depilação. Esse aqui é para você usar com a lâmina, tá, pessoal? Então você vai passar ele, né, no corpo. Você vai vir com a lâmina deslizando. Esse é para usar com a lâmina, para ficar fácil para depilar, para deslizar a lâmina do barbeador, tá? Vamos lá. Mais outro mousse. Mais uma tinta, essa é a vermelha 666. Continuando. Tem mais musk, gente. Pensa que vende esse musk aqui, ó. Quem vende Avon aí, vende também esses produtos aqui. Mais um rolãozinho. Lavanda, olha que delícia. Deixa eu cheirar aqui, gente. Muito gostosinho. Sabe o que é gostoso, gente? Vocês colocar no borrifador, uma dica que eu dou, né?
Daí, por exemplo, você arruma a roupa de cama, daí você sai espirrando ou sai lavando em cima da roupa de cama. Espirra, gente, fica um perfume, fica uma delícia, viu? E aqui, gente, chegou mais catálogos novos, né, da Avon. Mas a linha também, a linha casa, ó. Viu? É, então, gente, esses foram os produtinhos que chegaram. Ó, acabou aqui. É só o folheto, né, da revendedora, só. É, esses foram os produtinhos que chegaram. Espero que vocês tenham gostado do meu vídeo. Estarei sempre fazendo abertura de caixa aqui, porque mercadoria sempre está chegando aqui no meu salão, porque eu vendo também, né? Gosto de estar comprando também alguma coisinha. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like. Gente, ó, quem tá passando novo por aqui, se inscreve aí no meu canal para estar acompanhando meus vídeos. Quero muito que Deus abençoe todos vocês. Amo vocês de coração, tá? E até o próximo vídeo. Tchau!